menino tá encabulado aqui, São Paulo aí. Pegar uns peixinhos na superfície aí, tão gritão. Aí eu falei pra eles, não, usa uma linha 35, 28, 30, né? Pra não estourar. O que aconteceu? Pergunta lá o que aconteceu. Ô Alex, o que aconteceu aí? Ô André, o que aconteceu com a tua linha aí? Caminha nada. Ah, do Alex. Conta aí, Alex. Vai dizer que tu perdeu um peixe no pau porque estourou a linha. Porque a linha era fina. Foi exatamente isso. Ai, que bacana. Eu acho divertido quando a gente fala as coisas e o cara não escuta. Mas é tudo bom, né? Bom, né? Não tá assistindo o canal, fala aí. Veio pra cá, falou que era meu seguidor, mas pelo jeito. Niente. Agora tem que falar a verdade, o menino tá arregaçando aí. Tá feliz? Tá agraciado? Só um pouquinho só, velho. É que o negócio tá escondendo um sorriso aqui. Tá encabulado. Garoto. É isso aí, mostra pra essa molecada como é que é. Como é que faz, né? Vem cá, querido. Não, senhor. Tu não começa a pular. Vem cá. Tá bom, né? Primeiro do dia. Ó, eu tô vendendo isca camalesma, tá? Tem uma caixa cheia aqui, quem quiser. Ó, por enquanto, só eu até agora ensinei vocês a pescar. Então vocês se virem agora, né? Essa bolsa é impermeável, é, Felipe? Peixe bom. Tem isqueiro aí, alguém? Não. É mais ou menos, 45, 42. Já foi mais de um mil. Vem, Chotocan. Tô vendendo o shed. Tô vendendo o shed. 12 reais agora já tá. Papai camalesma fica feliz. Camalesma e banho. Vem cá. Pareceu peixe grande esse peixe. Pareceu, né? Você viu? Bateu com vontade. Cadê sua GoPro a outra? Já te dou. Deixa eu pegar mais um peixe aqui, daí eu faço isso. Ah, esse cara sentiu o cheiro? Sente aí. Caralho, esse peguei no raso, hein, Vitor? O peixe tá bem espalhado, hein? Vai com calma. Aí, Alex. Oh. Aparecendo na TV e tudo, hein? Olha, hein? Nossa, olá, dois? Peixão. De dois, cara, dois gigantes. Que tal, bicho? Caraca. Oh, aqui nós pega de dois já. Dois grandes, velho. Dá dois bocas então, né? Caralho, velho. Olha só, cara. Oh. Cara, vamos no macho aqui. Caraca, velho! Ó, aqui, ó. Dois machos são gay, pô! São gay, esses peixes aí! Caralho, velho! Deixa eu fazer uma foto sobre esse peixe. Aqui é o tal do lugar. Isso é vida, né, filho? O resto é resto, né? Isso é vida, velho. Tem cara que... Dá pra se preocupar com outras coisas aí, ó. Fala, moçada. Último dia de pescaria aqui no Tocantins. No caso, com o Vitor, né? Que amanhã eu vou pescar de novo, mas em outro ponto. Aí, ó. Fala, Vitinho. E aí? Manter um abraço aí, pessoal. Galera, quem quiser pescar com o Vitinho já sabe na descrição. Quer pegar peixe grande, né? Peixe grande, papai, que aqui não arrega, não. Até o já Felipe diz a dica aí, zigzarinha coroço, né, pai? Até o Felipe conseguiu pegar, imagina. É, então vocês imaginam. Tá fácil a coisa aqui. Pessoal de São Paulo aí, ó. Pá. Acertamos o dia junto. Fala, gurizada. Aí,
E aí, moçada? Peguei pesado com gurizada agora, né? Ah, ganhei o dia. Ó. É grande verdade. É verdade, verdade. Tá aí, ó. Carninha hoje. Pra fazer aquele sucesso. Aí, ó. Isso sim é vida, meu filho. É ou não é? É. Opa! Tem melhor, mas não presta não, viu? Não presta não. E é mais caro ainda, hein? Valeu, galera. Um grande abraço aí. Espero de tarde pegar um 60 up. Vamos ver, né? Vai que dá sorte. Valeu! Eu ando 50 km de bicicleta todo dia. Uhum, meu pai faz isso também. E duas vezes... Vaza. Vespa. Vespa. Não, é formiga. Puxa, menos mal, velho. Pelo menos elas não voam. Formiga? E essa dói, velho. Dói. Entra na água, gente. Lá. Tá doido. É formiga, filho. Não, mas não é daquela lá, não. É formigão. Ah. Tira a rede lá, rapaz. Não, não tá na rede, não, viado. É foda. Quando eu pego uma vespa, velho. Aí eu pensei que era a vespa. Pode ir trabalhar que tem tronco aí, muito, viu? Peixe bom, galera. Essa câmera tá desligada. 16 libras. É, tá. Vixe, pra isso, o cara não ligou a câmera, bicho. Merece uma taca. 16 librinhas, Shotokan. 55, já de olho, já. Alcança o bogo aí. O azul, por favor. Obrigado, gurizada. Vocês são foda. Vocês me deram sorte. Remessa ali, gurizada. Sempre tem outro. É nave. É uma nave. Olha os guris de São Paulo me dando sorte. É o macho, hein? Deve ter uma fêmea lá. Vem, nave. Qual? Vem, nave. Não sacaneia. Não sacaneia. Não sacaneia. Liga a câmera. Sempre tem um sentinela. Não tem maior, gurizada. Deixa eu só prender aqui. Olha aí, ó. Não faz assim. Olha aí, gurizada. Mais um bom tucunaré do Tocantins. Machão aí, o cucuruto do bicho. Achei que era maior até, hein? Pela porrada. Duas batidas bonitas, né? O peixe deu na primeira, regaçando na segunda. Mas fala, papai. Fala o erro que você cometeu, fala. Tava com a câmera desligada. Falei pro cara, coloca a superfície. Vamos ali tentar um peixe na superfície. Foi chegar aqui, o peixe bateu. Ai, ai, ai. Ai, solta, cara. Falta só uma. Aí, aí, ó. Vamos fazer uma fotinha com o bichano. E aí nós vamos mandar ele pra vida. Que esse aqui merece viver. Vamos oxigenar ele um pouquinho aqui. Pega meu celular aí, Vitão. Acho que era maior, hein? 50. 53. Não. Não tem, mas com seu pai. Bora, galera. Terceiro dia de pescaria. Tivemos umas ações no fundo aí. O Vitor deu a dica, foi meio cagado, eu sabia que ia bater aí. Mentira, deu a dica, falou, bate lá que vai sair na superfície. Dei a sorte, porque os meninos estão batendo aí também. É, conta pra galera porque os meninos estão pescando com os meninos. Agradeço aí, os meninos disponibilizaram um pedacinho do barco pra eu. Pra gente aí, pra dar sorte pra ele. É, gurizada de São Paulo aí, são meus seguidores, olha que bacana isso. Então, se você quiser pescar um dia, me liga aí. Bora lá. Humilde menino. Ah, pai. Vem cá. Calma, moço. Tá bruto ainda, hein? Vai, garoto. Vai. Esse é o azul do Tocantins, meu filho. Valeu, Vitor. Bora lá. Atrás demais. Caralho, arregaçou meu dedo todinho. Faz parte. Bruto. Acredito, meu filho. Acredito que sempre sai tucunaré é bom, cara. Vai sair muito peixe, Guzar. Fiquem tranquilos. Cara, eu queria muito que tivesse batido na isca de vocês. Né? Puta que pariu. Eu achei que ele não ia vir de novo, cara. Por isso que eu falei pra jogar em cima.